Bem, neste momento eu gostaria de convidar o Tenente Magno, que faz parte da Polícia Militar do Estado da Paraíba, para dialogar conosco, juntamente com o aluno do curso de formação de oficiais, Barbosa, que também é graduado em psicologia, porque dessa forma nós podemos criar essa interação entre os agentes de segurança pública, o aluno em formação e o discurso acadêmico.